Olá galera, estamos aí pessoal com mais um vídeo. E nesse vídeo estamos mostrando para vocês aí pessoal, toda a galera, os nossos amigos e seguidores, pessoal que acompanha o canal, algumas coisas importantes aqui. Muitas vezes você não entende por que tá esse barulho, a máquina fica estralando, fazendo esse barulhinho. Escute o barulho. Se você trabalha com máquina de lavar, se você conserta para cliente ou para você mesmo, vocês vão precisar entender este barulho. Deixa eu desligar. Eu vou tirar aqui o chicote do motor, que daí ela para de acionar, ó pessoal. Eu vou soltar ele aqui, ó. É só eu soltar o chicote do motor que esse barulho vai terminar. Complicado aqui. Bom, agora eu vou tirar o chicote. Então galera, tirei ela da tomada para que ela fique quieta. Porque o chicote tá ruim de tirar, tá embaixo aqui. Do lado de baixo, né, tá ali ó. E é ruim de tirar, então se ele tivesse em cima aqui fica mais fácil. Como eu não quero virar a máquina agora, então não vou tirar. Então se vocês ouviram esse estralinho, a tua máquina fica aí estralando, parece que está arrastando, rapando alguma coisinha pequena, parece que vai ligar um relógio, né? Fica aquele raspado ali e não para, ou então engata e solta. Muitas vezes, meus amigos, é o seguinte, vocês percebem que isso aqui, ó, fica estralando assim, ó, roda e estrala. Roda e estrala, roda e estrala. Muitas vezes quero dizer para vocês que muitas das vezes o problema que vocês podem perceber aí, esse engata e estrala aí, pode ser um defeito no chicote que está danificado, os fios, né? Quebrado às vezes, olha aqui, ó, escuta aí, ó. Olha o barulho aí. Aí pode ver que ele puxa um pouquinho, deixa eu colocar o dedo aqui. Aí, ó. Você vê que ele puxa e solta, puxa e solta. Ele não para de estralar. E por que não para de estralar? Porque algum fio está quebrado ou um defeito na placa, pode ser também, gente, não é capacitor. Quando fica essa estralaiada aqui é o atuador, essa peça aqui. Só que na grande maioria das máquinas, essa peça é preta. Por que ela é dessa cor aqui, gente? Porque é meia branca, meia amarelada, porque essa máquina não é 110 volts, ela é 220 volts. Então quando a máquina é 220, vai mudar as cores. O atuador, em vez de ser preto, que é essa peça que normalmente é preto quando a máquina é 110, além do atuador ser branco ou cinza, ou verde, ou qualquer outra cor, menos geralmente não é preto, né? O atuador quase sempre não é preto. Quando é 220, geralmente ele tem essas cores diferentes. Não é preto. Já a bomba de água, quando é preta, 99,9% é porque é 220. Muito raro você vai encontrar um dia uma bomba 110 volts, de bomba de máquina, né, de bomba de saída, 110 volts que seja ela preta. Geralmente, se ela é amarela, então ela é 110 volts. 90% das bombas de entrada de água, de saída de água, no caso as bombas de motobomba que falam, né? Essas bombas de saída aí, mais de 90% delas são amarela, porque são 110 volts. Na região que só tem 220, como Santa Catarina, que a maioria é 220, 90% das coisas, ou quase tudo é 220 lá em Santa Catarina. Então, e muitos outros estados aí também, que usam muito 220, nesses estados, as bombas de máquina são tudo preta. Lá não tem, praticamente não tem a energia 110. Então, tudo é preto lá. Todas as bombas são pretas. E os atuadores, tudo colorido, não são pretos. Os atuadores não são pretos. Atuador preto é 110 volts. Bomba amarela é 110. Bomba preta, 220. Tá? Então, se você ouve aquele barulhinho estralando ali, gente, é porque o atuador provavelmente pode até estar sendo aí na sua máquina, mas pode até estar instalado aí, mas se ele for 220, vai ficar fazendo esse barulhinho também, tá? Então, costuma no atuador ter uma etiquetazinha do lado. Então, vocês olham naquela etiqueta, galera, vê se ela tá marcada 110 ou 220. Se ela for 220,
vai ser assim. Se você colocar na rede 110 vai ficar estralando. Agora, se tiver na energia certa, correta, para ela não vai estralar, tá? Então, quando é 220 a máquina, em cima, embaixo também é. A única coisa que pode mudar às vezes é a placa. Muitas vezes a placa é 110 e 220, é bivolt. Agora, o atuador nunca é bivolt. A bomba de entrada, de saída, de entrada não é bivolt. O motor da máquina lavada também não é bivolt, tá, pessoal? Então não fica pensando aí, tem gente que fala, dá para mudar para 110, dá sim. Uma máquina 220 dá para mudar para 110, mas deixa eu te explicar o que você vai ter que fazer. Vai começar a mudar até o capacitor, que o 220 é diferente, outra voltagem, outras capacitâncias, tá? Até o capacitor tem que mudar para passar a máquina de 110 para 220, tá? Ou de 220 para 110. Por exemplo, se a máquina é 220, você quer botar ela bater em 110, a placa você nem precisa tirar se for do 220 para 110. Agora, se for do 110 para 220, pode queimar, tá? Então não tem como colocar uma coisa menor numa energia maior. Agora uma coisa maior numa energia menor dá, certo? Então tá, o que você tem que trocar para você fazer dessa máquina 220, trocar ela para uma máquina, para energia 110? Bom, como eu falei, as placas eu não vou precisar trocar, certo? A placa suporta do 220 para 110, mas não do 110 para 220, tudo bem. Como suporta o 110, a máquina, a placa 220 aguenta bem o 110, então o que eu vou fazer? Eu vou tirar essa bomba, vou colocar uma amarela, no caso, digamos assim, vou colocar uma 110. Vou tirar esse atuador branquiçado aqui, meio amarelo, meio branco, vou botar um preto, porque o preto é 110. Eu vou tirar esse capacitor aqui, a cor é a mesma do outro, cinza por cinza, vai sair um cinza, outro cinza. Vou tirar esse e vou colocar um da voltagem 110, esse não obrigatoriamente, mas dá para trocar. Vou tirar esse motor, o motor dessa máquina, ele é 220. Ele não vai tocar bem na energia 110, porque ele suporta o dobro da energia 110. Então, quer dizer, ele não vai disparar com a energia 110. Até trabalha, até toca, mas com pouca força, certo? Então, vou botar um motor 110 também. E o que mais que eu vou trocar? As válvulas de entrada de água lá em cima, onde vai aquela mangueira que a gente coloca na torneira de água, tá? Lá na entrada lá é uma válvula que eu tenho que trocar também. Então eu vou botar também válvula 110. Quantas coisas eu tenho que trocar nessa máquina? Gente, vamos tentar dar uma resumida aqui. Vamos ver quantas coisas eu tenho que trocar numa máquina se ela é 220 passado para 110? Obrigatoriamente. Menos a placa. O certo seria a placa também, mas como a placa dá para deixar, então esquece a placa. Vamos trocar então. Começando pelo motor, que é o maior. Depois a bomba de saída, que é a segunda maior. Depois o atuador, que é o terceiro maior. Depois o capacitor, que é o quarto maior. E as válvulas de entrada de água. São 5 coisas obrigatoriamente tem que trocar, tá? Motor, atuador, capacitor, válvula de saída, aliás, válvula de entrada e bomba de saída. O que não é obrigatório é a placa, certo? Mas em alguns casos a gente pode trocar, certo, galera? Então o que nós vamos fazer agora? Vamos começar por aqui, né? Vamos começar por aqui ou por ali. Vamos começar trocando esse capacitor. Você vai ver que não vai fazer mais aquele estralinho, né? Ficar estralando, puxando e soltando aí. Vamos fazer a troca desse atuador. Primeiro de tudo que nós vamos trocar é o atuador. Deixa eu dar uma olhada no bicho. Ele é aquele com cabinho de aço. Nós podemos colocar com cabinho de aço. Podemos colocar aquele outro modelo. Ó, gente, tem vários modelos que eu posso colocar aqui. Eu posso escolher modelo para colocar aqui, tá? Eu volto já com vocês.